Come sabe, está chapeando. Buen día, televidente. Danke por sintonizar un día más. New day. A ver, chapeando. Es 5 de diciembre. A ver, un día especial. Los tengo que ir para que hoy con Gretia. Buen día, Carlos. Buen día. Buen día. Good morning. Master. Me deja zela. Sí, tú. Como me está chapeando. Hey. Eita. Love it. Assim eu centrado já, vê? A gente vieram, me gusta, vieram o mundo. Você passou muito tempo? Sim, também, entre outro. Pero, televisão sai nos duches, já vieram no nosso programa New Day. Sempre nós deletávamos aqui, duche costa, duche receita, informativo, costa informativo. Nós tínhamos invitado também, vê? Bem, foi rarinho, bem tremendo. Bem, que ainda não stay tuned, vamos passar lá nos duche programa de Awe. Yes. Let's buy the quote of the day. Great. Tremendo. Bumpy. You don't choose your family. Mm-hmm. They are God's gift to you as you are to them. Yes. Say to Desmond Tutu. Yes. Mm-hmm. You don't choose your family. They are God's gift to you as you are to them. Me gustó. Ele trata de work. Aham, esse aqui tem um curso, mas é great, mas também trata de trabalho. Choose a job you love and you will never have to work a day in your life. That is so true. Say again. Choose a job you love and you will never have to work a day in your life. Mas de 5 minutos eu dormi bem, então me vai me desgritar, se me dá arma, babim, vou compreender, pero me dá é só um peloteiro, um deportista, me que mandi, and they pay them to do that, não, não tá pagando para bate home, eita, Pero me vai sempre bem vida, vou jogar se o que você gosta, ando sempre escorre o que você sente, vou jogar se. Sim. Se você sente, então é bom dia, também great. Boa trabalho, great. Boa colega, great. Então, você também está acostumado a fatar. Você quer outra? Outra, ela está acostumada com o outro. Sim. Por outro bom. Isso é muito importante. Antes, é muito importante. Então, eu já estou em um estúdio. Então, eu estou em um... Eu estou em uma companhia na Patrícia, que é da Google. Eu estou em um big party. Entre outros, eu tenho IBM, diferentes companhias. Então, eu estou em um motivo principal com um gente que queda na sua caminha de laborar e não está nem para essenco, de chefe, nada queda. Mas é um ambiente onde você está trabalhando e é parte social. Mas para bom, está grande parte de bom dia para o outro, não? Sim. Então, se você tem um ambiente, é great com o colega, me quer saber. Se você tem com o bairro, se você tem trabalho para fazer um kit mês, você também está great. Mas essa questão não pode para fogo, você necessita que encontrar. Como? Sim.
Não, pero há dois casos de bocado e outra boa. Dois caminhoneiros, um pouquinho tranquilo, sí. Dois de duche. Tiene, tem quatro casos, porque se é assim, um cos, então arranha saco, mas tenho de três casos, mas também tenho de quatro, só é casa de cachorro. A ver, sim. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Vamos ver. Tremendo. Bom, a quarta noite para o meu birthday para Aue. Pam, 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 pam. Aue tem roupa birthday. Pam, pam, sim. Roupa persona. Tanto que nós estamos guardando nos meu birthday, a Gami mandou um saludo também. Então, pronto, recuperação para a tua persona, que tem um tique quebrante de saludo durante o fim de ano aqui. Vamos ver se a cena, tubo, vitamina C, bo, o que tanto chama, bo, vitamina, turbo remédio, não, turbo remédio, não sei o que, quando remédio, tu me na hora, mesmo, não, assim, que é festa, então, lubidá, que tu cena. Quem tá por? Ami? Ami. Aham, ok, vou vai Bobim. Então vai vir? Sim, vai Bobim. Great. Vai Bobim. Vai Bobim, eu não tremendo. Amiga, aproveitar já, vamos ver coisa de birthday, sorry, Mary. Me queria mandar um aiera, Dani Ribeiro, assim, aí? Ei, Dani. Um de mim coque na... Keri, digo bisa com a Tracumi, Dani Ribeiro, Bungay, aí ela Dani Dregris. Sim, sí, Dani Dregris. Dani Drift. Drift. Sim, Dani Drift. Essa, ela se bebe. Dois, ai. Sim, perdia. Custe. A todo como é que o gosto? O gosto é coi? Sim. Como é que você vai? Riboroso, Marisa. Sim, não, é tão bom. Em parce, bossa. Riboroso, Dani, tá bom. Ai, sim, aí, riboroso, está calo. Eita, como ela está de óculos, que ela está espanando? Riboroso, ame, mas é assim, dois, bia, cunhê. Mary. Se a fosse, um dia ele me disse, eu vou me casar. Eu disse, eu vou me casar. Eu me disse, eu vou me casar. Sim, vamos de moleque. Mary, me disse, eu vou me casar. Eu vou me casar. Eu vou me casar. Que banda. Eu vou me sentar, se a fosse. Eu vou me casar com o sobrinho. Riboroso. Riboroso. Eu vou estar sentindo a gente só um costa. Eu sou Dani, riboroso. Ele disse, riboroso. Tranquilo. Oh, my God. A menina. A começa a mesh. A começa a sur. Come back. A começa a brigar e me brigar. Tremendo. Um happy birthday para esse. Dois good, bom guy, bom coffee. E Dani também. Ela saiu na minha opinião. Se food chef também na E. Sim. Na Taste of the Caribbean. Ela ganha ouro. Sí, dos años. Un árbol, un sí, verdad, un año pasado. Esa, para bien, obvio, además, te pido, pero es un gusto. Y yo solo me voy a ir a la casa. Sí, y en el mismo mi loma, con el vestido bien bello. Jenny, nuestra clapa nos va a ir birthdays, no power, yes. Antoinette, mi amiga Antoinette, masha, para bien, goza de día. Então, eu espero que um dia macha, duche mês. Eu estou suponendo que eu estou topando a água. Eu estou atropelando, mas sempre nós já vieram até na nossa rota. Então, eu estou topando os dois. Então, vamos lá que tem massa assim, aí, ué. Ai, Deus. Carlos. Ai, sim, a minha sobrinha. Ai, ayera, pero ya como ayera me noté, me te manda un saludo pe awe, un piau, heel veel van jou, dat je maar een hele grote, lieve, slimme meid mag blijven. Wat relatie? Relatie 9. Oh, leuk, leuk. Ik zie dat jullie meer omhoog hebben. Leuk. En ja, al het beste die van doet, blijf je best doen op school, dat hoop je sabi, was dat? Zee, hoop je sabi, dus ik pas eens een tio, per se. Leuk, dat is niet, met de biso, met de mire. Ah, nou, die een tio tamie. Oh, you got us, dat essa aqui também, prima, minha prima Julie, macha, pra bem, awe. Vista que eu passo dias 9 plus 10. Hopi, I am mais de vida. Força, salud. Abo com vocês, you know, you're doing a great job. I'm so proud of you. You're such a good mom. And, yeah, segui que é bom trabalho. Great. Amazing. Fantástico. Sim, vista que de tudo outro ainda na gostou. Ai, eu não saludo de birthday, abo, pa, awe. God bless. Siba, si, awe, God bless you, have fun. Macha, blessings mesmo. Merece também, se abo, conheço, mas mata, assim, outra vez. Guarda, tu és 25 para 50% de descuento em colônia. Aí é na Lucky Cosmetics. Então, sim. Ah, mas é na colônia, não? Ah, ok. Por verdade. E ainda está comprando em colônia, fini, ai. Sim. Dá-lhe o style. Sim. Guarda. Ok, bom. Ah, inteligente. Agora, vai. What? Até, Jenny, vamos lá. Anda, mas tu és
snang kuta waka mita bomesa mita simi shameless plug for your work. Si abata mita interesada in qualche undi e super importante yaman ang snipe. Si bata interesada in qualche undi e snipe na aki bata in qualche special durante di edia na aki. Mesong kurs ko lucky cosmetics. Mesa, yamanos. 843-2222. Anto bata pidi pa Valerie. Anto Valerie tingka pin kong kos netchi de kutro pa. Valerie tingka si. There's forma parte di e snipers nang. Anto kos nang kuta pasi inter dia den diferente programa. Bom deal, bom paquete. Des yama Valerie. 843-2222. Tremendo. Yamento, mas great mes. Des anto bata mis eitene mi ke un snipe. Anto ete hinke den otro pavo, mas great mes. Anto bata ambe por haya bo. Kos mesa dizembre. Tengen pita costing. Posa fos di un dos dia. Bo comprenento den un dos dia, posa... Esta captura é a atenção. Mas assim, a mim está se pavo, sim, pero se vou papel livre com Valerie, não estou lá quando tem que ter outra. Você está para turno os comerciantes, não vendo com quando você é comerciante, a favor aqui, vou dar outro trabalho, vou dar uma, e quando você, ei, me dá, me quer? Tu também puedes conseguir. Sim, sim, sim. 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 Pongo lá abogada, yencos ai a 6 prêmio grande, fini ai aqui, cortesia de Lucky Cosmetics, o próximo nós estamos trapo, é outro diferente. Lucky Cosmetics, sim, algum suposto tremendo bom. Dave, não, Dave, Mr. Lucky, Dave, sim. Então, tem um festival grande na caminha também, para tour e negócio, na minha área e na salienta, que é pendente, para esse mês, Lucky Cosmetics, então, fire, assim, qual é a capa, vou sacar, vou prêmio, para aqui, com a lipstick, rica, para junta, tour de Lucky Cosmetics. Ok, ok. Eu também, eu sou comercial, a do tio Stobert. Bem-vindo aí!